para vocês e para o Rafa, que tá sempre indignado com o meu cabelinho, para o segredo do meu cabelo ficar sempre certinho. Pomadinha. Ele tem que ter cabelo, né, Rafa? Como é que tá seu cabelo aí? Ainda tem cabelo? Uma pomadinha aqui. Depois vocês falam com o teu cabelo. Olha aqui, rapaz. Cabeleira que não acaba. Passa um pouquinho aqui de lado, só pra dar aquela escondida na lateral, que tá faltando uns soldados ali. Pronto. Aí vem aqui, ó, pomadinha passada, ó, aquela ajeitadinha básica de quem já tem experiência na arte. Ó, ó, ó lá, ó, já tá ficando com o cabelo do tiozão de vocês. Aí, Rafa, segura o cabelinho aqui, Rafa. Aí, Rafa, aqui, ó, você pode bagunçar o que for, que isso aqui não mexe, né? Pronto, pomadinha feita, aquele bom e velho fixador, para dar aquela fixada, rapaz, posso enfrentar agora um tufão aqui nos Estados Unidos que não vai sair. Aí, Rafa. Dessa vez eu vou entrar com um volume um pouco maior do que no Rafa Brandão Classic. Lembrando que a minha categoria é Classic Physique, né? Então, preza-se muito pela estética do físico. Linha de cintura mais fina, os dorsais saindo. Hoje eu tô bem flat, mas ainda consigo perceber uma densidade. Tem alguns cortes já aparecendo. Braquial, bíceps, tríceps. Condição de pele muito boa. Minhas pernas melhoraram muito. A linha ombro, peitoral também consegui melhorar. Tô entrando agora no quarto dia para competição. Rostinho de caveira. Quero mostrar um pouco para vocês sobre as estratégias de finalização. Tem muito vídeo sobre isso, mas talvez você tenha curiosidade de como nós, atletas da Integral, realizamos a nossa estratégia de finalização. Primeiro, o que é finalização? Vamos sentar ali um minutinho e eu vou explicar para vocês o que é essa palavra finalização. Será que vai dar um fatality em alguém? Vamos explicar. Primeiro uma coisa, pessoal, muitos de vocês estão mandando mensagens pra gente falando sobre a linha nova de uniformes da Integral Medic e da Darkness. Olha essa camiseta aqui, que linda. Toda a linha de uniforme, tanto dos atletas da Integral Medic quanto da Darkness, foram reestilizadas. E você encontra no site da Integral Medic. Depois, sobe lá no site, dá uma conferida, você vai ver cada peça maravilhosa que a galera da criação lá de roupas fez. Você prepara seu físico durante 3, 4 meses, depende do empenho que você e o tempo que você dedicou no período de pré-contest. Pré-contest é nada mais do que retirar o máximo possível de gordura corporal, preservar o máximo possível de massa muscular. Tem algumas pessoas que conseguem progredir a sua massa muscular em pré-contest. O Rafa é um exemplo disso. Minha genética é um exemplo disso. Eu fico melhor no pré-contest. E fazer com que a sua retenção de líquidos se torne a mínima possível durante o pré-contest. Mas chegando na fase final, vamos falar especificamente da última semana, você realiza manobras radicais para permitir que o seu físico esteja no extremo do limite do condicionamento físico no dia do show, no dia da competição. Então, o que nós fazemos essa semana não traz resultado benéfico para o físico. Ele traz um resultado momentâneo apenas. Muitas pessoas tentam se espelhar no que nós realizamos nessa última semana para melhorar o físico delas, e elas não vão competir. Não, não. Esse não é o momento.
se espelhe no nosso pré-contest, no que nós fazemos durante os 2, 3, 4 meses de preparação, aonde a gente busca a definição máxima. Aquilo é uma inspiração e um conhecimento para você. Aqui vira um aprendizado para o atleta que compete, que talvez ele possa errar muito nessa última semana, e a gente vai, dentro desses vídeos, procurar melhorar esse conhecimento para ele. E a curiosidade de vocês, porque é curioso, é interessante. Nessa minha preparação, eu fiz manobras diferentes no meu físico. Eu queria testar algumas coisas. Algumas coisas que eu estudei, outras que eu fui aprendendo em alguns preparadores. Só que eu não posso aplicar nos meus atletas, porque vocês me conhecem, vocês sabem, eu sou um preparador de atletas também. Eu tive a oportunidade em aplicar em mim mesmo. Usei a mim como cobaia e eu fiquei muito feliz com os resultados. Se você pegar o meu físico no Rafa Brandão Classic, eu tinha o mesmo peso, só que eu tinha um físico mais depletado, um físico com um aspecto mais murcho, mesmo numa condição extrema de pele. Dessa vez, mudando algumas estratégias na minha dieta e no meu treino, eu consegui chegar no mesmo peso, porque a minha categoria bate peso, então não adianta eu chegar muito mais pesado. Eu consegui chegar praticamente no mesmo peso, só que na mesma condição de pele e num volume, numa densidade muito melhor. Faltam 3 dias para o meu campeonato e vocês perceberam que eu não estou depletado, castigado, definhado. No dia da competição do Rafa, eu pesei menos de 93 quilos. Dessa vez, eu vou pesar aproximadamente 3 quilos a mais. Mantendo a mesma condição de pele, o mesmo encaixe de linha de cintura, não perdendo a aesthetic body, que é um ponto-chave da minha categoria, que é a Classic Physique. O que eu fiz de diferente no meu pré-contest, os testes que eu realizei em mim mesmo e que deram muito certo, depois em outros vídeos ou aos poucos a gente vai explicando. O que eu queria agora, nesse momento, era passar algumas dicas para vocês sobre o ponto de finalização. Só que são muitas dicas, mas também são muitos vídeos. Nós estamos aqui para fazer vídeos diários para vocês. Vamos falar hoje um pouco sobre água. As pessoas, muitas delas já sabem como funciona, outras acham que sabem. Estratégia de água que eu estou realizando. Primeiro, a minha ingestão de água veio normal até sábado agora, faltando uma semana para a competição. A partir de domingo, eu elevei a minha ingestão de água de 6 litros para 8. Na segunda-feira, eu elevei a minha ingestão para 9 litros. Na terça-feira, que foi ontem, eu elevei para 10 litros. Hoje, eu vou manter novamente em 10 litros. Amanhã, eu já vou reduzir. Eu vou reduzir para 6 litros. Na sexta-feira, não vou saber. Esse momento, essa semana de manipulação de água, sódio e de carboidratos, eu vou ter o auxílio do Rafa, ainda bem. Porque é uma semana que você fica muito debilitado e a tua visão analítica do seu físico é perdida. Você fica muito inseguro. Você sempre acha que você está flat, você sempre acha que você está retido, você sempre acha que dá para secar mais. E aí, às vezes, você erra para mais. Eu sou um cara que erro para mais. Eu faço mais cardio do que deveria fazer, faço mais treinos do que deveria fazer, aperto mais a dieta do que deveria apertar. O Rafa veio para me ajudar. O Rafa tem um olhar muito clínico. O Rafa é um atleta pró, muito experiente. Sempre eu conto com a ajuda dele, com a ajuda do Horst também. Eu converso bastante com o Horst, com a ajuda do Kaminsky, eu converso bastante com o Kaminsky. São pessoas que me ajudam, mas especialmente essa semana o Rafa vai estar comigo e vai me ajudar. Beleza? Legal. Esse produto nem todos vocês conhecem, mas quem é atleta conhece. Esse produto se chama H2Alt. Eu uso 2 envelopes por dia desse produto, porque ao invés de usar diurético, eu uso esse produto que é um diurético natural. Ele melhora a minha diurese, que é o processo de retirada de água do corpo. Aumentar essa ingestão de água nas doses que eu estou aumentando, eu quero inibir um hormônio chamado ADH, que é o hormônio antidiurético, e aí o meu corpo expele mais água. A ingestão de sal, ela se mantém. Depois a gente vai explicar para vocês um pouco sobre isso.
Mas esse produto aqui, ó, o H2 Alt, ele tá me ajudando muito nesse processo. Sempre utilizei ele desde que a Integral lançou. Dois envelopinhos de H2 Alt por dia para melhorar a qualidade da minha pele. Isso não é só atleta que usa, tá? Você pode usar. Muitas pessoas têm problema de retenção de água. E a retenção de água deixa o físico tão desalinhado quanto a retenção de gordura. Retirar esse excesso de água que está no interstício, que é a camada entre a pele e o músculo, é ter um físico mais limpo, mais bonito. O H2 Alt serve para isso. Bom, pessoal da Integral TV, vamos lá mostrar um pouquinho da casa aqui que eu aluguei para vocês. Cantinho tranquilo. Nós estamos perto do aeroporto, então é normal aí ouvirmos constantemente o barulho dos aviões. Olha que lugarzinho gostoso. A temperatura aqui, pessoal, não tá das mais verão, não. Nós estamos na primavera, mas a temperatura tá batendo na casa de 18 graus, 20 graus, quando damos sorte aí 21. Mas eu não estou muito preocupado com isso, porque como eu estou absolutamente concentrado na minha preparação, é de casa para academia, vocês vão conhecer a academia, da academia para casa, no máximo jogando um dardozinho aqui. Ó. Será que eu sou bom nisso aqui? Mais ou menos. Bem mais ou menos. Bom, San Diego é uma cidade bonita. Vou pedir aí. Maurício, mostra um pouquinho do que é San Diego aí pra galera. Garoto era bom nisso aqui. Nandão, Nandão é o nosso diretor comercial lá, surfista top. E aí, Nandão, que tem? Bom, nós temos manipulação de sal, manipulação de água, de carboidratos. O objetivo nessa preparação, o Rafa já me orientou nessa finalização, é fazer com que eu entre com o físico mais cheio, porque condicionado ele sabe que eu vou entrar. Porque o tiozão aqui faz dieta, faca na caveira mesmo, eu sou sem noção, eu sou bicho ruim, então ele sabe que eu vou entrar condicionado. O que o Rafa vai tentar me ajudar é para que eu entre mais cheio, maior. E o Rafa já está aqui, vocês sabem disso. O que será que o Rafa está fazendo agora? Rafa, o que você anda fazendo agora, meu amigo? Quase hora do almoço, eu com fome, como sempre nessa época. Salve rapaziada do Integral TV, vocês chegaram aqui numa hora muito boa, hein? Vou preparar uma refeição, aqui vocês vão acompanhar. Como vocês sabem, agora eu vou dar start no off-season, mas ainda não comecei. Eu tava conversando com o Cris, a gente ainda vai fazer o planejamento do off-season. Então eu tenho um mês aí de descanso, realmente para não ficar treinando intensamente, para não seguir uma dieta rigorosa. Mas eu não deixo de ser atleta, né? Então eu sei o quanto de proteína que eu tenho que comer, eu sei o quanto que eu tenho que comer de carboidrato. Então já comecei uma ingestão maior de calorias e vou preparar uma refeição aqui para vocês, saborosa, rápida, prática e com um gostinho. Uma coisa tá pitando aqui, mano. E com um toquezinho americano aqui, né? Aproveitando que a gente está aqui. Vou mostrar para vocês o quão benéfico é estar aqui nos Estados Unidos para nós bodybuilder. O que eu vou fazer aqui hoje? Uma das principais fontes de proteínas que eu gosto de comer aqui nos Estados Unidos é o peito de peru moído, tá? Eu não conheço, né? Nunca vi no Brasil esse alimento, né? A gente tem o peito de peru defumado, que é cheio de sódio, industrializado. Esse daqui não. É o peito de peru moído, né? Como se fosse a carne moída mesmo. E como vocês podem ver aqui, ó, o percentual de gordura dele é muito baixo, tá? 93% de carne, 7% de gordura. Sem sódio, sem nada aqui, vocês podem ver ao natural. É tudo natural mesmo, então é só a proteína moída. Muito saborosa, muito gostosa, é incrível. Eu gosto de comer ela quando eu tô aqui. Então essa aqui vai ser a fonte de proteína
refeição e batata, tá? Mas eu vou fazer a batata de uma maneira diferente, um pouco mais saborosa, aproveitando que não estou em preparação nada. Então, vocês vão acompanhar aí. Aqui a gente tem bastante opção de tempero, de calda, de molho, para colocar, né, nos alimentos. Lógico que não dá para usar quando a gente está em preparação, mas no caso de off-season, cai muito bem se você fizer boas escolhas, né, no supermercado. Bom, galera, então cozinha a batata aqui. Vou tirar a água. Cozinha ao ponto dela ficar durinha ainda, não tão cozida, porque eu vou jogar ela no forno. Os sabores. Será que vai ficar bom? Isso daqui é cream cheese light. Porque eu sou light. Toque final. Agora vamos levar ao forno. Mais ou menos uns 2 quilos de batata. Bom, galera, então a batata no forno, agora uns 20 minutinhos ela vai estar pronta. Enquanto isso, eu já vou fazer meu hamburguinho aqui de peito de peru. Bem simples também esse aqui. Ele é tão saboroso que nesse daqui eu só coloco sal. E fica muito bom. Sabe quem que é, né, Maurício? Chegou na hora errada. E aí, tiozão? E aí? Tá bem? Onde você tá? Vamos fora. Nossa, então chegou na hora errada, hein, mano? Ah, meu Deus do céu! Nossa, cheiro de carne grelhando. Ai, ai, o que temos? O que temos aí? Oi, cá. Oi, Renato, tudo bom? Como você tá, querida? Tá. Tudo bem, amiga? Como é que tá a preparação? Firme e forte aí. Firme e forte. Nada de muito abusivo, só um hambúrguer. Um hambúrguerzinho. Que isso? Esse hambúrguer é o quê? Pra dinossauro? Esse é o meu. Meu Deus do céu, quantos gramas de carne tem aqui? Tem 350. 350? E tem uma batatinha ali só. Ah, aquilo é queijo em cima dela? É um pouquinho de queijo só. Promete pra mim que você faz essa batata pra mim depois do campeonato? Faço. Você faz? Prometido. Então tá bom. Eu trouxe a minha comida. Eu vou de 250 gramas de batata, conforme você havia me orientado. 200 gramas de carne. Hoje 3 gramas de sal. Um pouquinho mais de carbo hoje. Já muda, né? Já dá um ânimo, já dá um gás. Não vejo a hora de comer. Lembra que eu falei pra vocês que o Rafa ia cuidar dessa minha semana de finalização e eu ia seguir aí as orientações dele? Rafa, você disse pra mim que tinha uma proposta pra mim.
A proposta é a seguinte: fazer totalmente diferente, uma finalização totalmente diferente de tudo que você já fez e que eu creio que vai dar certo, porque eu conheço a sua condição física e sei algumas estratégias que a gente pode usar, que talvez as pessoas até acham e falam, não vai dar certo, mas eu sei que vai dar certo no final. Topa? Vamos fazer? Confio em você 100%, irmão. Então fechou. 100%. Então vamos fazer um negócio diferente, trazer uma informação diferente pra galera. Primeira coisa que o Rafa fez, ele me ligou de manhã, pediu meu peso, pediu foto, mandei peso pra ele. Coloca a foto aí, Maurício, do duplo bíceps aí que eu mandei pro Rafa, por exemplo, uma das fotos. O Rafa virou e falou assim, ó, hoje, teoricamente, você teria que fazer mais um dia de depressão de carbo. Esquece isso, nada de depressão de carbo. Pode colocar aí 50 gramas de aveia agora de manhã, você vai fazer 250 gramas de batata, mais 250 gramas de batata na terceira refeição, e aí depois a gente vai treinar. Então já começou diferente. Já começou diferente. Eu não vou fazer depressão de carbo. Exatamente, por quê? A gente faz depressão do carboidrato justamente pra... Não é somente pra murchar o músculo pra depois encher de novo, porque se você for pensar, não tem essa necessidade. A gente faz isso pra o quê? Pra puxar mais a pele, entendeu? E juntamente com isso o músculo abaixa junto também, e depois você precisa do carboidrato para aumentar o músculo, certo? Para hidratar o músculo ali, para colocar glicogênio dentro do músculo. Só que você está numa condição de pele que não tem a necessidade de fazer isso. Para que vai depletar o seu músculo, certo? Sendo que você não precisa chegar mais na sua condição de pele. Sua condição de pele está pronta. O que você tem aí é água, então você não precisa depletar para depois entrar com um monte de carboidrato e talvez no dia da apresentação você está com um certo desconforto no estômago, com dilatação por causa do excesso de carboidrato. Então a proposta é fazer o seguinte, você colocar o carboidrato aos poucos para quê? Manter o seu músculo cheio, porque a sua pele já está no ponto. Então a gente vai o quê? Manter o seu músculo cheio, você não vai depletar ele, né? E vamos tirar simplesmente a água que está sobrando para fora do músculo. Então é o que eu falei para você ontem, que é como se um avião estivesse pousando e planando no final. Isso que vai ser sua finalização. Sem fazer aquele de baixo e sobe, não, você não vai precisar disso. Por quê? Tiozão, e manda aqui, tiozão! Oh. Ah, não, mano. Ah, não, tiozão me sabotou. Tá 7 pro Masterchef. Tiozão me sabotou. Tá bem passado, não tá queimado. Mas eu gosto sim. Então você não precisa fazer essa depressão. Por quê? Você é um cara que sempre tá de dieta. Sempre. Sua pele tá sempre muito boa. Treina há muitos anos. Tem uma maturidade que muitas pessoas não têm, muitos atletas não têm. Então eu acho que você não precisa fazer essa de sofrer pra depois carbar, entendeu? Então eu creio que você vai conseguir subir com o físico tão condicionado quanto você sempre sobe. Só que bem mais denso e bem mais cheio. Se você é atleta, não perca nenhum vídeo dessa série, porque você vai aprender algo diferente, que talvez se enquadre na sua preparação. Se você não é atleta, mas é apaixonado pelo esporte, você vai ter a oportunidade de matar várias curiosidades que você tem de quando você vê o atleta naquele físico de condicionamento máximo. O de hoje serão 3 refeições, né, Rafa? 3 refeições de carboidrato. Você estava fazendo 2 com carboidrato muito baixo. Nada, praticamente nada. Praticamente nada. Então hoje você já vai começar a colocar praticamente o dobro do carboidrato que você estava comendo. Mais isso, que o dobro. Isso já é uma diferença. O sal, a gente vai manter 3 gramas, porque não vejo necessidade de tirar o seu sal, sendo que você simplesmente está com água sobre a pele, pouquinho de água. Quanto de água? Hoje, ontem estava tomando 10 litros, hoje a gente pode tomar ali no máximo 7 litros, porque não precisa mais fazer hiperidratação, né? Então você já hiperidratou, seu corpo já está expelindo muita água, mesmo sem você estar tomando tanta água, seu corpo vai continuar expelindo. E agora a gente vai realmente planar agora no final e mostrar pra galera esses detalhes, essas diferenças de finalização, né? Amanhã tem estratégia diferente? Amanhã tem estratégia diferente, tem a galera diferente. Vai ver e vai ver. É nitidamente, é na hora que... Vamos mostrando o físico a diferença? Vamos mostrar. O Maurício vai mostrar isso do bíceps do físico de hoje.
Amanhã cedo eu vou tirar uma nova foto, mandar pra você e o Maurício posta no Todo post. Dia de manhã, né? Você vai ter que fazer igual eu faço com o Cris. Tá. Na mesma hora, no mesmo local. Peso, foto. Eu tô com muita fome, meu Deus do céu, eu tô com muita fome. Tá com fome? Tô. Deixa eu te mostrar um negócio. Pera aí. Vou ver se eu vou esquentar aqui, meu. O que você acha aqui, tiozão? Deixa eu ver. Dá pra matar fome? Você acha que dá pra matar fome? Promete que você faz isso pra mim. Vou fazer. O que tem aqui, Rafa? Tem um mix de queijo que eu comprei aqui. O que é esse branquinho aqui? Esse branquinho é cream cheese. Nossa, adoro cream cheese. Um baconzinho desidratado. Meu Deus do céu. E a batata. Off é vida? Vida. E se você quiser? Carbo é vida, carbo é vida. Não é uma comida extremamente ruim, porque pesada, não é pesada, porque tem um pouquinho de queijo, beleza, mas é um carboidrato bom, um pouco de gordura, tá, que não vai fazer mal pra gente nessa cream cheese parte. Light. O cream cheese, exatamente, então, o cream cheese é light. Você compensou um pouco na quantidade de gordura aqui. Um pouco menos de gordura. E te traz prazer. Te traz prazer. Que é o momento que também. É, o momento. É uma coisa importante, Rafa, é o seguinte, você é um atleta profissional. Quando você tá em off-season, você come o que o seu treinador manda você comer. Quando você está em pré-contest, você come o que o seu treinador. Esse é um curtíssimo momento que você escolhe. Não é que você faz suas escolhas, esse é um curto momento. Não, eu quero comer isso, eu quero comer aquilo, eu posso comer. Daqui um mês, um mês e meio, isso aqui parou. Exatamente. Então... O pessoal fala assim, nossa, o Rafa posta hambúrguer direto. Rafa, qual foi a vez que você comeu hambúrguer sem a orientação do seu treinador? Nenhuma. Todas as vezes é ele que orienta. Então é diferente. É diferente. Então esse curto período esse, de tempo... Esse sentimento de tipo assim... E você vê, eu não tô fazendo escolhas ruins, porque não. É batata com um pouco de queijo. É comida. É comida. Você não, você não pegou duas pizzas aqui? Não, não, não. Você não pegou quatro cachorros quentes? Eu sempre opto por nutrientes, tá? Igual, porra, eu não gosto muito de pizza, por quê? Porque é um negócio meio que vazio. E você foi criado no interior vazio, também, né, Rafa? Você foi criado com comida, sim, né? Sim, comida de verdade, comida desde pequena. Então eu gosto, eu tenho prazer disso. Então, um prato desse aqui pra mim me satisfaz muito bem e tipo, me traz um prazer, me traz um ânimo, me traz vontade de fazer mais dieta depois. Então faz seu prato que eu vou fazer o meu. Fechou. Bom bodybuilder, que amo o que faz, tem prazer em ir ao supermercado fazer a sua compra. Tem prazer em preparar o seu alimento. Aprende. Tem que gostar. Tem uma relação muito íntima com a comida, né? Muito. Porque... Desde a hora de escolher o alimento até a hora de preparar. Até a hora de comer, porque esse é o trabalho do bodybuilder. Você não constrói um músculo ali na academia. Na academia você destrói seu músculo. Aí você vai e precisa disso aqui para construir tudo o que você quer. Jay Cutler já dizia, eu me alimento pensando... Não me alimento, assim, momento. Eu me alimento pensando em tudo aquilo que aqueles nutrientes farão no meu corpo, de benefício. Então, imagina o fantástico, você comer aqui e imaginar essa proteína, para onde ela vai... Fiz um baita treino de perna e ela vai me ajudar agora. Pra onde vai tudo isso depois do treino? Pra onde você treinou, onde tá precisando, seu músculo tá ali. Por favor, manda nutriente, manda. E aí, o que você vai mandar? Uma pizza? Só carboidrato, gordura? Sorvete? Sorvete. As suas escolhas... Imagina, só doce, só açúcar. gramas de batata. No prato do Rafa, 250 no meu, cada um tem o seu momento, a sua estratégia. Você já chegou a fazer, mas Rafa? Ó, esse 250 vai fazer um negócio... Estrago, não vai? Um negócio muito mais foda no seu organismo do que 700 no meu, no momento. Uhum. Isso que é muito louco. Pela sensibilidade do físico atual, né? Exatamente. Pelo momento que você tá, esse pouco de batata vai ser algo tipo... Seu corpo vai amar isso, vai puxar tudo pra dentro do músculo. A gente vai perceber isso no treino, né, Rafa? Você já chegou a fazer refeições de baixíssima quantidade de batata, de carboidrato, né? Mesmo comendo muito pouco, você entregava sempre 100% no treino, não entregava? É o que eu faço também, é o que eu tô lutando pra fazer. Eu não tô deixando os pesos cair. Ontem nós treinamos um, você viu? Sim. Mantive as cargas. Isso. Faz muita diferença, não faz, Rafa? Faz muita diferença. Porque as pessoas falam muito nessa fase. Ah, treino metabólico, 50 repetição, 30 repetição. Ah, carga leve. No meu físico não funciona. É o momento que eu sinto que eu preciso de jogar mais carga para tentar atingir um pump que na alimentação não vai vir. Não vai vir.
E eu sinto que a recuperação da musculatura de um treino altamente pesado desse vai puxar o resto que eu tenho. E outra, se você for pensar na lógica, um treino metabólico ele vai mais te desgastar do que te dar um pump. Porque você já não tem uma quantidade boa de carboidrato para te dar o suporte durante o seu treino. E aí você vai fazer um treino metabólico, que é para queima extremamente volumoso, extremamente, né? Volumoso. Não, não precisa disso, entendeu? Então, eu acho que, pelo menos para mim, eu acho que para você também funciona na parte final, é o quê? Você conseguir manter o seu peso, né, que você sempre vem treinando, e uma repetição razoável, de 8 a 12 repetições, que é o que vai fazer, vai manter o seu músculo denso por causa do peso. Da carga, né? Da carga. Do treino. Porque a comida, você não já tem. Uma dica legal para você que está em finalização, né, e está nesse processo de controlar o sal, né, igual eu estava conversando aqui com o Renato, 4 gramas, eu perguntei para ele, tive curiosidade de perguntar para ele se com 4 gramas de sal ele não está achando salgado as refeições, porque eu acho salgado, mas tem um porém, tem um porquê disso, porque a gente utiliza o sal em cima do alimento, tá? Não na hora do preparo. Então, essa é uma dica para você comer um pouco mais saboroso, né, o seu alimento nessa fase final. É, colocar o sal em cima do alimento, depois de pronto, a hora que você vai comer, não na hora de preparar. Porque a hora que você coloca o sal em cima do alimento, o cristal do sal vai cair direto na sua língua e isso te dá uma palatividade melhor. Dá, né, irmão? Dá mesmo. E não parece comida de dieta, só porque tem um pouquinho de sal. Nesse momento, quem é atleta sabe o que é isso. Quem não é atleta, uma curiosidade para vocês, pessoal. Essa fase que nós estamos, você aprende a dar valor muito grande a alimentos básicos. Por exemplo, eu não queria nem a batata do Rafa. Eu não queria nem um pedaço de pizza. Eu queria só um pouco mais de batata. Do jeito que estava a minha aqui. Um pouco sal. Você aprende a lidar com a fome e você descobre que mediante a fome, até pedra é gostoso. Isso te muda muito e te molda muito a nível de mentalidade. Muitas pessoas que acompanham o nosso esporte aprendem muito conosco sobre a forma que a gente encara a dieta. Um atleta de fisiculturismo, ele é muito hardcore com dieta. De verdade, um atleta de verdade, ele não erra. Ele faz 3-4 meses de dieta. Ele acaba tornando-se um aspiracional para muitas pessoas. Então fica a inspiração para você que é fã do nosso esporte, que acompanha, de que passar por uma finalização, um processo desse de competição, refina muito a tua mente. Você volta muito mais refinado. Você descobre que uma panqueca de aveia com whey é algo extremamente saboroso, que você não precisa, de repente, de um bolo Ana Maria para comer no café da manhã, que essa panqueca se encaixa muito bem. Porque você passou por um momento tão extremo como esse aqui, ó, que você descobre que a fome é o valor dos alimentos. É o valor dos alimentos, irmão. Isso é muito bom, isso molda você, molda a sua mente. É, a sua maneira de viver é moldada por causa do fisiculturismo, né? Isso é muito legal. Isso é bom a gente passar para as pessoas, porque motiva elas, as pessoas normais. Eu recebo mensagem de pessoas normais falando: Rafa, comecei a me alimentar melhor por causa da minha rotina de trabalho. Tipo, me sinto mais disposto, faço uma caminhada, isso é muito legal. Esse aspiracional do atleta para a pessoa normal. Dentro do universo que é o nosso esporte, também fica uma dica para o atleta. Aquele atleta que fica muitos anos sem competir, ele vai perdendo isso aqui. E aí para voltar é muito difícil. Porque ele vai se contaminando com um estilo de vida que não é esse. Quando ele entra, ele tem que se fechar na caverna mesmo. É tudo difícil. Cara, tudo é difícil. O cardio é difícil, a restrição calórica é difícil, a restrição de alimentos, de qualidade de alimentos é difícil. Então, quanto mais você compete, mais refinado você vai ficando a nível de mente. Não é só de físico, não. De mente e de paladar também. Paladar. Que isso faz muita diferença. Porque quando a pessoa costuma ficar comendo fora de casa, lixo, comida salgada, comida frita, quando você faz simplesmente uma reeducação alimentar ali para a pessoa comer um alimento que também, é saboroso para nós, mas é limpo, para ele já é uma dificuldade imensa.
tá bom isso aí, né? Olha a minha cara. Eu vou olhar eu pra lá, que vai cair o prato ruim, do... Mas não dá pra falar que tá ruim. Vai cair o prato do Rafa. Porque, cara, eu sempre quis comer uma comida dessa. Bom, deixa comigo. Depois do campeonato... Você vai fazer, né? Boa. Ó, promessa é dívida, vocês vão ver aí. Eu mereço. O comentário dos vídeos vai ser: nossa, pior é a cara de cachorro do Renato olhando pra aqueles TV de padaria, sabe, com frango. Olha, tem um grãozinho de carne aqui ainda. Irmão, você falou 200 gramas. O que tiver aqui dentro é meu. O que tá aí, lambe tudo. E aí? Mais tarde tem treino? Treininho. Tá. A partir da terceira refeição, essa é a segunda, eu tenho mais uma. Mais uma, passa a comprar um Gatorade. Gatorade? Faltando 3 dias. Irmão. Falou, tá falado. E que você não viu amanhã. Amanhã vai ser mais diferente ainda. Opa, aí então, sim. Só que amanhã é pro vídeo de... Próximo vídeo. E quem gostou desse vídeo? Curte, compartilha, se inscreva no canal, deixe seu comentário construtivo, fala aí pra gente o que vocês querem ver daqui de fora, da preparação, mais detalhes, que a gente vai estar atendendo os pedidos de vocês aí, mostrando o máximo de tudo aqui pra vocês. E quem tá comendo igual o Renato Cariani, deixa o salve. Quem tá na vida boa comendo igual o Rafa Brandão, deixa o salve. Você tá no off ou tá no contest? Off ou contest? São fases necessárias. Exatamente. Tamo junto, galera. Até o próximo. Ha ha ha.